Olá, mais um Sabor e Arte com vocês, e hoje um Sabor e Arte, assim, muito gostoso. Sabe por que é gostoso? Porque eu tô com uma pessoa aqui que é minha amiga. Hoje a gente tava fazendo as contas de quanto tempo a gente é amiga, 25 anos, né? Mais ou menos, mais de 25 anos, né, gente? É de mais de 25, é, tá bom, né? Aí ela falou assim, ela já gravou comigo lá atrás, aí ela falou, Vera, a novidade é que eu não usava óculos. Eu falei, eu também não usava, agora eu uso. Pra quem não conhece, a Maria do Carmo, que é minha amiga de muitos anos, eu falo que é a mulher das trufas, né, Maria do Carmo? Que bom! Sou muito contente de você estar aqui. Faz tempo que eu venho convidando ela pra vir. E, né, e filha que mora fora, né, tem bastante coisa. Correria. Mas hoje ela dedicou aqui para vir aqui ensinar para vocês a trufa, que é uma trufa super famosa, que ela faz para a família, gente. Ela não faz para fora, não dá tempo. Não, né? Dá tempo. Então é para a família. Ela começou lá fazendo, e essa trufa, há muitos anos atrás, quase 8 anos, que ela gravou comigo, e a mesma receita, e continua fazendo sucesso, né, Maria do Carmo? Isso mesmo, essa trufa é muito boa. E é fácil de fazer, né? Muito fácil, essa trufa não tem segredo, na verdade, né? Aqui você está usando quanto de chocolate? 800 gramas de chocolate, que você pode ser ao leite, amargo ou branco. Então daí é que você escolhe qual você quer. 800 gramas. 800 gramas. Ó, para quem não tem a balança, mas lá na Excelência tem a balancinha, mas para quem não tem a balança, cada quadradinho desse aqui é 100 gramas. Isso. Tá? Então, para quem não tem a balança em casa, fácil. É fácil. Uhum. Outra coisa, essa barra de chocolate, hoje no supermercado Verona, ela tá com preço bom aí, hoje, R$ 21,00. Então, quantas trufas eu consigo fazer com essa receita? Bom, depende do tamanho que você enrolar. Porque a da Maria do Carmo é de mãe. Depende do tamanho que você enrolar. Você enrolando uma trufa, que eu falo média, que é um tamanho legal, dá para fazer umas 60. 60 trufas. 60 trufas. Não é uma coisa que rende muito, mas eu acho que esse é o segredo, né? Grandona, né? Morde, assim, sai. Uma delícia. Ó, daí aqui você passa na raspa de chocolate. Isso. Então, você compra a barra de 1 quilo. Aham. Uhum. Então, você raspa primeiro a barra, e é mais ou menos, lógico, um pouco mais, né? Que essa quantidade, você vai raspar e vai dar umas 200 gramas. E aí você vai usar os 800 gramas de chocolate, isso, tá? Então, não é perdido aqueles 200 gramas, não. Então, esses aqui são 3, ela até deixou no copinho de café, que é a medida certinha que você usa, são 3 copinhos de licor. Pro meu gosto. Pro teu gosto. Agora, quem não gosta de muito forte, pode colocar menos. Então, agora você falou, e se for a pinga que você usa? Menos também. Menos também. Pode ser 1 ou 1,5? Eu acho que qualquer bebida que você for colocar, se você passar de 3 copinhos, vai ficar muito aguado. Uhum. Então, esse eu acho que nós já testamos bastante. Então, você já tem experiência. Você pode colocar o licoroso, um vinho que você tiver, um licor que você tiver em casa, mas aí você experimenta, não é? Então, você pode usar o máximo 3. O máximo 3. E quem não gosta, pode ser... O rum, a pinga é muito forte, o conhaque, coloca menos. Coloca menos. Coloca um, experimenta o chocolate, pensando que naquele ponto ele vai até evaporar um pouquinho, mas não vai ficar muito diferente. Então, se você colocar muito forte depois, né, difícil pra comer. E aqui é uma lata de creme de leite. Sem soro. E tem que ser o creme de leite da latinha, que todo mundo sabe qual é. Uhum. Daí põe de ponta cabeça na geladeira, né, Maria do Carmo? Daí depois você abre embaixo, sai o soro. Sai o sorinho. E aqui. E o creme de leite também, assim, quando você for fazer, ele tem que estar na temperatura ambiente. Se ele estiver um pouquinho geladinho, é interessante você colocar no micro-ondas uns 30 segundos, 20, só para dar aquela quebradinha, para não desandar o chocolate que você vai derreter. Que legal. Eu sou muito detalhista. Ela é. Não, se vocês... O que ela trouxe ali, vocês vão enlouquecer. Vocês vão ficarem alucinados. Porque o que ela trouxe é maravilhoso ali. Vocês vão ver cheio de novidades. Há um tempo atrás ela gravou comigo, eu falo, nossa, como já cresceu, né? Hoje vocês têm umas embalagens mais bonitas, né? Nossa, como então, tem. As coisas cresceram muito e a gente tem a oportunidade de estar podendo aqui em Arapongas comprar essas novidades. E falar em novidade, olha aqui que tem aqui, ó,
excelência para vocês. Olha, novidade, Dia das Mães chegando. Essa cafeteira que é um sucesso, uma cafeteira suíça Nespresso, que é a maior novidade. As cápsulas, depois ela tem a cápsula lá na Excelência para vender. Eu tava olhando aqui, gente, olha que coisa mais linda, olha. Você já tem essa, Maria do Carmo? Ah, isso é muito gostoso. Minha mãe, meus irmãos, todos. Ela, né? Muito bom. Então, olha lá, o Dia das Mães chegando, cheio de novidades. Saborizados. Saborizados. Daí aqui, cada cor daqui é um sabor. Isso. Então, é super fácil. Você coloca aqui a cápsula, cada cápsula dessa é um cafezinho. Isso é perfeito, é maravilhoso. Presente aqui, ó. Queria agradecer a Excelência, que é a Oster, que nos presenteou com esse mix. É um mix que você pode bater alho, cebola, amendoim, o que você quiser aqui. Nossa, fica maravilhoso. E o Maria do Carmo, você não quer pegar o liquidificador ali para eu mostrar a estrela? Ó. Mas... ó, esse liquidificador é o liquidificador da Oster. Tem várias cores, prata, preto, vermelho. Então, tudo novidade. Novidade aqui chegou lá, que não tinha a cafeteira suíça. Vão lá, que tem preço super bom agora, o Dia das Mães chegando. Vão lá, vão conferir. E vamos pôr o vídeo da Oster, depois nós vamos ao patrocinadores. E já voltamos aqui fazer umas trufas da Maria do Carmo. Receitas saborosas começam com um preparo de qualidade. Com o liquidificador clássico Oster, você vai unir praticidade e performance com sabor. Ele possui uma jarra de vidro à prova de variações de temperatura e uma tampa de silicone inquebrável com alta vedação. Seu conjunto de lâminas em aço inox tem alto desempenho. Trituram gelo com facilidade e seu sistema estrutural é desmontável, facilitando a limpeza. Possui ainda o exclusivo sistema All Metal Drive, onde o motor é acoplado às lâminas, metal com metal, garantindo mais resistência e durabilidade. Tudo isso a 600 watts de potência, com três velocidades para alcançar os melhores resultados. Seu design é clássico, une a tecnologia líder de mercado com estilo e muito bom gosto. O liquidificador clássico Oster conta também com acessórios como a jarra de inox e a lâmina, especiais para o preparo de milkshake. Explore você também outras receitas. Além de tudo isso, você conta com o resultado e a qualidade da marca Oster. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Excelência Home Shop oferece toda a linha de áudio, vídeo, eletroimóveis que irão transformar sua casa. Planejando espaços, criando ambientes e preenchendo com beleza e conforto cada detalhe. Venha nos visitar e encante-se com o que há de mais moderno em produtos e ideias que facilitam sua vida. Excelência Home Shop, Rua Uirapuru 942. Telefone 3055-4708. Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças 1216, telefone 3303-7890. A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau.
Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo que fazemos. Eurofral. Bem-estar para todas as idades. Ser brasileiro de sangue ou de coração. Ser gente de sabores, de aprendizado. Do samba crioulo, dos repentes, ritmos e gingados. Gente de sotaques, de histórias, entalhes, cuias e cocares. Brasil de crenças, de fitas, de mulheres rendeiras. Brasil da diversidade. DNA do mundo. DNA Todeschini. Coleção e identidade. Apaixonante como o Brasil. Dogs é bifinho, o preferido de todo animal. Prove, prove, prove seu carinho. Vê só, Dogs, o sabor é sem igual. Dogs, Dogs, Dogs é bifinho, pro seu gato ou para o seu cão. Bifinho é Dogs, Dogs é bifinho, seu pet é nossa inspiração. Dogs, Dogs você encontra nos melhores supermercados. Para quem ligou a televisão agora, mais um Sabor e Arte aqui com vocês. Cozinhas Todeschini, que não é só cozinha, é tudo para sua casa. Você quer realizar sonho? Teu sonho está aqui. Vem aqui nas Cozinhas Todeschini. A gente fala cozinha porque a gente é apaixonada aqui pela cozinha. Você gostou? Você conhecia aqui? Ah, é lindo aqui, é, né? Você conhecia? Ai, cheiroso. É. Então, aqui tem tudo para casa. Aí, ali tem sala de jantar, dormitório, closet, tem ali área de lavanderia. Então, tem tudo para sua casa, não é só cozinha. A gente fala muito de cozinha porque a gente só fica aqui na cozinha, mas tem tudo. É uma cozinha, né? Não, a gente ama, né? Podia morar na cozinha. E com chocolate, né, Maria do Carmo? Delícia, né? Quem é que não gosta de chocolate? Então, você tem o hábito de, eu também gosto, no micro-ondas. Mas para quem não tem micro-ondas em casa, pode colocar em banho-maria. Sim, banho-maria. Uhum. Só que a vasilha tem que ficar, não pode o vapor chegar no chocolate. Chocolate Acabou. Não gosta de água. Detesta. Né? Não gosta. Então, mas hoje em dia, todo mundo tem micro-ondas. Tem. Né? E se não tiver lá na Excelência, tem preço bom. Também. Maria do Carmo, quanto tempo você deixa? Vou colocar um minuto, abrir e depois mais um minuto. Aqui foi um minuto que você deixou? Um minuto. Ó, agora então a gente dá uma mexidinha, né? Colocar o que tá embaixo pra cima. Dá uma mexidinha nele. Ô, gente, outra coisa, chocolate você deixar queima também, depois você não faz mais nada, não dá nem pra comer, não. Que vira uma pedra. É só 2 minutos. Se passar, passou. Passar, passou. Passar, vamos pôr de novo, né? Ó, agora já tá bom, né, Maria? Já. Esse foi um, deu 2 minutos? Dois minutos. Um minuto, parou, mais um minuto. Ó, minuto, para... Daí depois, mais outro minutinho, que vai ficar assim. Isso. Não é bom colocar os 2 minutos, porque pode queimar. Aham, queima mesmo. Porque fica uma beiradinha embaixo, em cima. Gente, olha que delícia. Olha que delícia. Luciana. Quem gosta de chocolate, olha só. É muito bom o chocolate mesmo. Ah, né? É um chocolate apaixonante. Maria do Carmo, quando você vai gravar comigo, as meninas era nenê. Agora
conta onde que elas estão, estão em Curitiba, né? Estão na faculdade, já né, Vera? Já estão na faculdade. O que que elas fazem? A Thaís está tentando medicina e a Bruna faz arquitetura. Né? Ah, é? É. E ela quer medicina? Ah, a Thaís é. É, que legal. Deus abençoe, né, Vera? Deus abençoe e vai conseguir. É. Tudo tem a hora, a vaga dela está guardada em algum lugar. Ela é muito estudiosa. É. Mas ela é novinha, né? Novinha, né? É, tem tempo ainda para... Olha, Vera, aqui ó, o chocolate já está bem derretido, está bem bonito. E agora eu vou ver o nosso creme de leite. O creme de leite, ele tá um pouco fresco. Eu vou pôr um pouquinho mais no micro-ondas para ele ficar na temperatura igual ao chocolate. Então tá? Eu não posso colocar porque o gelado aqui. Não, gelado nunca. Tá. Porque a hora que você coloca, ele já empelota. Ah, daí aí, ele não... desanda. Daí desanda. Desanda. E se der, ó, chocolate desandado, não consegue. Não dá. Não dá mesmo. Então eu vou colocar só alguns minutinhos. Ó, daí deu uma esquentadinha, acho que foi uns 20 segundos, né? Isso. Sem o soro, né? Então agora eu vou colocar... Gente, não é de caixinha, tem que ser o creme de leite de lata, porque ele é mais... Consistente, né? E o de caixinha nem sai o soro, O soro, né? não sai. Você vê, não fica caro, né, Maria do Carmo? Pra quem quiser fazer pra dar de presente. Depois ela não. Tem um monte. Vocês vão ver o que ela fez ali pra presentear. Que lindo que... Quer dar, às vezes, professor, né? É, professor. Um então, amigo, né? Então, agora eu vou mexer aqui com muito carinho. A trufa, o segredo, Vera, da trufa é amor, né? É amor. É em tudo, né? Tudo é amor. É o jeito de mexer e gostar de fazer. Quando você vai fazer a trufa, então você pensa naquelas pessoas que você vai dar o presente. O carinho, né? O carinho, que a pessoa, a alegria que ela vai sentir quando você receber. Chegar com ele, né? Eu falo que hoje as pessoas já têm tudo, né? Então você vai fazer alguma coisinha que você faz em casa... Um bolo, uma trufa, e levar, colocar numa embalagem lá e dar de presente, a pessoa fica contente, né? Ah, que você lembrou dela. É outro sentido, né? Outro sentido. Outro sentido. E quando você faz a trufa, você pensa assim, que você não vai melecar, não vai fazer sujeira. Não. Né? Então você faz com alegria, e aí as coisas ficam tem, mais bonitas, né? Não tem o que você não vai mexer na cozinha, que faz um pouquinho de bagunça. É. E a Maria do Carmo, ela faz constante, né? Ai, a família. E a mãe da Maria do Carmo, que eu queria mandar, minha amiga também, que eu queria mandar um beijo pra Nice. A Nice que mora lá em Londrina, mas ela vai ver a gente no canal vai, do YouTube. Mãe, beijo. Ai, eu sou apaixonada pela Nice, uma pessoa que também que eu tenho amizade. Maria do Rocio. Maria Regina. E o Miltinho. E a Mandinha. Aí tem os, né? Os sobrinhos. Os sobrinhos. Daí tem os sobrinhos. Eu vi esses dias os filhos do Miltinho, que gracinha. E as filhas da Maria Regina, tudo moço. Ai, também, são né? lindos. A Beatriz, Júlia, Arthur e Rafael. Um beijo pra vocês. Um beijo. Nesse, eu queria falar pra você que eu tô morrendo de saudade. Nós estávamos no aniversário, eu matei um pouquinho a saudade. Mas eu, pessoa que eu gosto muito, que admiro, caprichosa, que eu acho que isso aqui foi ela que fez, não foi? Ah, acertou. Até hoje ela faz? Faz. E ela faz pra todos, né? É. Pra todos. Super crocheteira, tricoteira, que olha. Olha que olha massa. Que massa. Não tinha mais nada, né? Olha, eu comeria de colher. Olha. Mas não terminou. Agora tem o licor. Agora que é o tchan, né? Então, aqui, como nós falamos, você pode usar a bebida que você quiser. É, pinga fica bom, viu? Uhum. Mas não coloque tudo isso. Menos. Coloque menos. Coloca um, experimenta. Coloca outro, experimenta. E assim, gente, é a gosto da família de vocês. Às vezes, se vocês não quiserem colocar muito chocolate, muito licor, menos. Uhum. É a gosto mesmo. É que também, conforme vai passando, ela vai saindo o gosto, né? Ele vai evaporando, né? Vai evaporando. Não vai ficando tão forte. Nos primeiros dias ela tá bem forte.
Agora não me pergunte quanto tempo que dura, porque não dá tempo para saber. Já tentei fazer essa experiência, mas nunca. Não dá tempo, né? Porque come tudo. Uhum. Aí você deixa guardado ela enrolada na geladeira ou não? Na geladeira, sim. Sempre na geladeira. Uhum. E esse aqui é bom fazer de um dia para o outro, Maria do Carmo? Sim. Deixa descansar. Deixa descansar na geladeira, uhum, que daí ele vai endurecer, né? Uhum. E aí você vai poder mexer, porque assim não dá para enrolar. Vou devagarzinho, né? Incorporando aqui. É o perfume que tem isso aqui. Perfume que dá, gente. Ah, é demais, bom, né? Bom demais. E você vê, rende bastante. Se você fizer menor, acho que dá um pouquinho mais. É que a da Maria do Carmo é bem grandona. É, essa pessoa, né, faz o gosto que quiser, né? Também, uhum, tem gente que faz uns docinhos, uhum, menores, assim, né? Gosto da pessoa. É que quando é pra venda, né? Quem quiser que faz pra vender, que é pra venda, então faz um pouquinho menor. Uhum. Agora esse daí é um pouquinho maior. Ó, só vou falar uma coisa. Uhum. A trufa é realmente muito boa. Mas não fica legal com chocolate hidrogenado. Não. Não adianta. Não fazer adianta. Essa economia não vale. É, tem que ser chocolate bom, chocolate fresquinho, amargo. Fresquinho. Olha lá o vencimento. Se ele tiver muitos meses lá também, ele vai ficar tudo engrunhadinho. Assim, e ele, né, fica branco aqui. Ó. Quando você pegar um chocolate, porque ele variou de temperatura. Às vezes está na temperatura quente. Olha, gente. Olha. Assim. Só tá bom. O perfume. É, tá bom pra comer de colher, né, Luciana? Não tem ainda de perfume? Não tem. Olha, perfume, olha. Joga o perfume. Aí, ó, Luciana. Muito bom. Agora vai na geladeira e amanhã a gente enrola. Amanhã, viu? Uhum. Então, amanhã. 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 Televisão e programa é tudo amanhã. Amanhã passa rápido. Amanhã passa rápido. Então, nós vamos chamar, sabe o quê? Dogs aí com vocês. Hoje o programa Sabor e Arte está com uma novidade, mais um apoiador, um patrocinador aqui que está com a gente. É, a gente fica muito contente que a gente aqui de Arapongas, que está oferecendo uma comidinha especial, sabe para quem? Para o teu cachorrinho lá de casa. Quem não tem um cachorrinho, né, Luciana? Todo mundo tem um cachorrinho em casa. Estou muito contente porque aqui de Arapongas, né, a gente fica muito feliz quando Arapongas começa a crescer. E agora tá aqui, ó, novo alimento aqui pro teu cãozinho. Eu tenho um vira-latinha lá em casa que é uma gracinha. Olha aqui. Aí ele vem, é um bifinho. Então ele vem nessa versão aqui, ó. Depois ele vem nessa tamanho família aqui, vou mostrar pro Luciano. E depois ele vem assim individual. E não é só pro teu cachorrinho. Também aqui tem pro gatinho, ó. Quem gosta de gato. Você gosta de gato, Luciana? Pra quem gosta de gato. Agora também tem essa versão que são os patês. Então também tem pros gatos. E esse aqui é pro cachorro. Vocês encontram no supermercado Verona e mais supermercados aí da cidade. Vocês estão lá com essa empresa aqui de Arapongas que é chamada Dogs. E ela saiu na revista, essa revista aqui que é do ramo de pet, uma revista super importante. Depois eu vou mostrar que o Luciano vai pegar, que tem duas reportagens aqui bem bacana aqui que saiu. Ó. Mais uma aqui. Esse produto já encontra-se, não é só aqui em Arapongas, em toda a região, no Brasil inteiro. Uma empresa que está crescendo cada dia. Eu estou muito contente com a parceria. E o slogan da empresa é: seu pet é nossa inspiração. Então, seu pet, seu cachorrinho é nossa inspiração. Então, a gente está aqui fazendo essa parceria. Espero que vocês prestigiem, que gostem, que vão lá no Verona e que comprem, que está lá onde está aquela seção de pet, que cresceu muito agora esse ramo. Então, todo lugar lá tem uma seção reservada para pet. Nós temos novidades hoje. Quem está entrando lá na página do Facebook da TV Paraná, nós vamos sortear, ó, esse pote
com essa, esse patê e três sachês desses aqui, ó. Ó, então a gente, nós vamos, vocês entram lá no site do Facebook da TV Paraná, vocês vão lá, curtam a página e curte lá a foto que vocês vão estar concorrendo a uma comidinha pro teu cachorro lá de casa, tá bom? Excelência Home Shop oferece toda a linha de áudio, vídeo, eletroimóveis que irão transformar sua casa. Planejando espaços, criando ambientes e preenchendo com beleza e conforto cada detalhe. Venha nos visitar e encante-se com o que há de mais moderno em produtos e ideias que facilitam sua vida. Excelência Home Shop, Rua Uirapuru, 942. Telefone 3055-4708. Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados. Onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças, 1216. Telefone 3303-7890. Dogs é bifinho, o preferido de todo animal. Prove, prove, prove seu carinho. Vê só, Dogs, o sabor é sem igual. Dogs, Dogs, Dogs é bifinho, pro seu gato ou para o seu cão. Bifinho é Dogs, Dogs é bifinho, seu pet é nossa inspiração. Dogs você encontra nos melhores supermercados. A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau. Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo que fazemos. Eurofrau. Bem-estar para todas as idades. Ser brasileiro de sangue ou de coração. Ser gente de sabores, de aprendizado. Do samba crioulo, dos repentes, ritmos e gingados. Gente de sotaques, de histórias, entalhes, cuias e cocares. Brasil de crenças, de fitas, de mulheres rendeiras. Brasil da diversidade. DNA do mundo. DNA Todeschini. Coleção e identidade. Apaixonante como o Brasil. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Para quem ligou a televisão agora, estamos aqui num saborearte delicioso com a minha amiga Maria do Carmo, que eu estou muito agradecida dela ter vindo aqui
dizer que amiga é para todas as horas, né? Isso aí. E faz tempo, ah, Maria do Carmo, as pessoas pedem para eu fazer chocolate, mas eu não tenho habilidade em fazer chocolate. Eu falo que a minha habilidade é no salgado. O chocolate eu deixo para quem gosta e para quem sabe fazer. Então a minha habilidade é mais com salgados. E eu falo, vamos, Maria do Carmo. Daí faz tempo que eu venho pedindo. Ano passado, na Páscoa do ano passado, eu já tinha convidado ela, mas infelizmente não deu para ela vir, mas tudo tem tua hora. Então estou muito contente dela estar aqui, mostrando as trufas aí. Vocês vão ver que fácil que é fazer. Às vezes as pessoas têm um pouquinho de dificuldade, às vezes falam, ah, quem faz não quer é passar receita. Então hoje ela trouxe aqui para vocês a receita da trufa belga. Que explicadinho. É uma delícia. Isso, nos mínimos detalhes. É. Eu queria falar para Maria do Carmo, que ela falou que nós mudamos, né, Maria do Carmo? É. Que nós usávamos óculos, que as crianças nossas estão grandes, né? Mas eu tô muito contente que você tá ainda com a tua secretária, que faz... Ai, quanto tempo? 18 anos. Ela tá, ó, craque na sua. Vem aqui, Sônia. A Sônia, amigona nossa, né, Sônia? É. Tudo bem, Sônia? Tudo bem. Muito contente. Fica aqui no meio, ó, que daí você pega o microfone aqui. A Sônia é que é a tua enroladeira de trufa, que te ajuda? É, sou sua minha companheira. 18 anos já é. 18, né? Já é, faz parte da família. Com certeza. Né? As meninas eram pequenas, né? Ah, e com tanto carinho que ela, e ela me ajudou. Cozinha super bem, né? Ah, tudo. Faz tudo. Ah, que bom. Tô muito contente. Eu falei que a gente mudou. Mas continua com aquelas pessoas que a gente não descarta, né? Não, as pessoas, cada dia com a gente, isso é importante. Tá envelhecendo isso, junto com a gente. É. Esses dias eu tenho uma secretária também que tá comigo há 18 anos. E daí, às vezes, a gente fala, daí eu falei, Frederico, ela também tá ficando velha, né? Eu também tô e ela também. Então, as doenças vão aparecendo, as coisas vão aparecendo, sim, né? E a gente vai convivendo junto, né? Verdade. Então, agora a trufa já ficou na geladeira? Sim. Aquela trufa já passou um dia para o outro, né? Então a gente colocou um filme para pôr na geladeira. E aí nós vamos enrolar e passar no chocolate. Antes eu vou pegar o chocolate aqui. E, gente, também não tem segredo. É só raspar o chocolate. Então ele vai caindo as raspas, né? Olha que linda. Olha, né? Esse então, que vai virar esse aqui, a raspa aqui, ó, ali. Uhum. Depois, se você guarda, assim, ele vai quebrando um pouco mesmo, né? Mas essas são as raspas, olha, não tem segredo nenhum. Esse é o leite, né, Maria do Carmo? É o leite. E o meio amargo, ele é um pouco mais escuro. Mais escuro. E com a branca, com a trufa branca, o chocolate é um pouco mais enjoado, ele demora um pouco mais para derreter, né? O chocolate branco. Olha, você sabe que o nosso, ele derrete legal. Derrete é bom? É. Na verdade, o amargo que é mais durinho. É, assim, mais durinho, né? É. E o branco vai bem. É, eu tenho um pouco de dificuldade no branco. Eu acho ele mais encorpado, assim, mais... Ah, mas também vai, né, velho? É, também vai. Olha que bonitinha. Toda dela é delicadinha. Aqui. Então, assim. Vamos ver. Agora nós vamos enrolar as trufinhas. Vamos ver se a Sônia sabe. Há 18 anos você aprendeu, Sônia. Vou pegar a forminha. Olha lá, você põe na colher. Você não põe na mão? Não, não. Aqui já vai pra cá. Ah, olha lá, viu, Luciano? Então, ela não... Veja o tamanho que quer, né, também, né? Agora é o tamanho da pessoa. Deixa eu só aqui assim. Vou até passar e depois posto na forminha. Ah, que delícia. As forminhas aqui. Ó, tem várias forminhas, né, Maria do Carmo? Tem, agora tem os tapetinhos. Tem umas forminhas agora super diferentes, bem, né? Lindas. Uhum. Depois vocês vão ver o que ela trouxe ali. Esse aqui é uma colher de... Essa colher é de chá? Chá. De chá. Então chá. Essa aqui dá a medida boa. Uhum. Então não precisa enrolar na mão. Não. Aí pegam bem aqui que a Sônia tá fazendo, ó. Olha
Qual foi teu recorde maior de fazer trufa? Nossa, já fizemos muita, né, Sônia? Olha, 400 e poucos. 400 e poucos? Já. Ah, eu acho uma delícia as pessoas assim, gostarem, né? O meu sobrinho uma vez chegou em casa e falou assim... ele olhou pra mim e falou assim... Tia, tem trufa? Ai, que gostoso. Ai, que delícia lembrar de mim por trufa. Isso foi gostoso, né? É bom demais. Ah, então, a Vera, é isso, ó. Aí. Ô, Sônia, conta pra mim, quantos filhos você tem? Fala aqui no meu... Duas filhas. Fala aqui no eu meu... Tenho duas tá filhas. Pegando? É. Tenho duas filhas e uma neta, beijos. Ah, tem neta? Eu tenho. Nova, sim, nota. Olha, vejo, tem uma sobrinha chamada Júlia. Beijos, amo vocês. Ah, como chama as tuas filhas? Regiane e Cristiane. Regiane e Cristiane, olha, já de neta. Ai, que inveja. Nossa, nem sabia. As tuas filhas postiças estão moças, né, Sônia? Já. E são os amores, as filhas da Maria do Carmo. Porque a Adriana esses dias me ligou que elas foram lá na loja. E a Adriana foi dar um recado da Maria do Carmo. E a Adriana falou assim, Vera, tem duas meninas aqui lindas, lindas e tão educadas. Aí ela falou, ah, são as filhas da Maria do Carmo. Ai, obrigada. Tem nosso canal no YouTube, que a Maria do Carmo e a Sônia agora vão ficar famosas. Vai pegar teus parentes lá de Cafiara, né? Tudo região. Tem a Maria do Carmo, tem parente em Londrina, em Cafiara, onde mais? Centenário. Todos vão ver a Maria do Carmo agora. Agora está lá no YouTube, você entra lá e vai ver. Vai ficar famosa com as trufas, tá? Nós vamos chamar a receita. Já voltamos. Gente, olha aqui que delícia. Olha só. Isso aqui que eu achei demais. Olha aqui que coisa mais bonitinho. Olha aqui. Ai, agora eu não consigo pôr. Ele foi bem caprichado, né? Mas, ó, gente, olha o tamanho da trufa dela. Ficou bem caprichado. É demais, né? Tá de madrasta, né? Olha que amor isso aqui, gente. Olha aqui. Olha que bonitinho. E aqui na cidade mesmo a gente encontra. Tem um monte de variedade. Olha aqui essas caixinhas, ó. Isso aqui é um super presente para vocês darem agora para professora de catequese, professora de inglês. É tantos professores. É uma lembrancinha. Uhum. E aqui, nos tapetinhos, ó. As trufas brancas. Essa é a branca, né? Você faz a meia amargo também? Faço também. Uhum. Mas acho que tem mais a aceitação é o leite mesmo, né? Ah, eles preferem, né? Gente, isso aqui tem tudo lá na Excelência. Essa aqui é da Maria do Carmo, mas essa daqui é lá da Excelência. Olha aqui, ó, essa boleira que linda. Então, eu falei aqui, ó, a Páscoa chegou. Então, eu queria deixar aqui meus agradecimentos
E uma Páscoa cheia de coisas boas, cheia de alegria, né? Amém. E que nós vamos gravar mais um programa com mais novidades. Nós estamos fazendo assim um remember lá para que ela já gravou com a gente, mas a trufa todo mundo gosta e todo mundo quer fazer. Ô, Sônia, vem aqui. Vem cá. Então, queria deixar aqui, Maria do Carmo, agradecer bastante você, a Sônia, aqui de estar a tua companheira de tanto tempo, né? Então, queria agradecer a vocês bastante. Obrigada. E a gente vai gravar o próximo programa com novidades aí para vocês. Uma semana linda, Maria do Carmo. Obrigada para você muito também. Muito obrigada, viu? Obrigada. Tá? Até o próximo programa. Então, agora... Espera um pouquinho, Luciano. Eu não vou fazer só o... Hoje o programa Sabor e Arte está hoje o sabor... Aí no intervalo... Não. Dança. Agora é só colocar as trufas arrumadinhas, né, Vera? Ai, que bonitinho. Oi, quem veio? Oi, quem veio? É mais. Beijo, tchau!